Caio, uma energizada! Esse era o último! Vamos dançar! Bate, bate! Entrou alguma coisa no seu olho? Apagando as luzes! Não foi a sua melhor ideia.
batida. Pegaram a garota! Você é incrível! O inimigo neutralizado! Tchau por enquanto! Você não presta atenção? Leva choque. Parece que eu morro. Tá tudo bem agora.
os inimigos foram derrotados.